E aí? É. E aí? Vacilei. E aí? Vacilei. E aí? Tá gostando? Tá bom. Razoável. Vamos mostrar? Olha aí, galera. De virada ele botou 4 e eu consegui virar, viu? Valeu? Valeu. Um abraço. Tá quanto mesmo em barra agora? Fala. 2-1. Pra quem? Pra você. Aí tá certo. Valeu, tchau.